Brasil. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Mourinho. jornal cheio de notícias até o fim, edição de segunda-feira, 14 de setembro de 2020. Vamos ao chefe. Adolescente de 17 anos é morta pela namorada da mãe em Campo Grande, na zona oeste do Rio. Justiça derruba a decisão que proibia voltas às aulas particulares no Rio. André Mendonça é diagnosticado com, minha com mil cardito de aguda e deve ficar 48 dias minto 48 horas internado. Criminosos e em a estação do BRT da Zona Norte para roubar fiação. Na Coluna FEC, futebol, esporte e companhia, nenê brilha e garante reabilitação do Fluminense no Brasileiro. Ainda nunca, na Coluna FEC, nem mais é expulso, denuncia racismo e me, diz assim: Eu me arre, arrependi de não andar na cara do abaca. Ainda no, no, na coluna FEC, com aglomeração e campeão no local, festa em São Januário termina com presença da PM. Ainda na coluna FEC, com chuva de gols no Nilton Santos, Vasco vence o Botafogo e volta ao G4. Ainda na coluna FEC, com baixo rendimento, o Flamengo sofre derrota para o Ceará no Brasileirão. Ainda na coluna FEC, especulado no Vasco, ex-jogador do clube acerta com o Bexitas da Turquia. E ainda na coluna FEC... Desde Botafogo, Elkson faz um lindo gol de falta e Guanus vem a, se... a quarta seguida no campeonato chinês. O brasileiro atualizado, é... chinês, né? Elkson. Na coluna Gaza, Henrique Castelli está fora dos danças famosos. Ainda na coluna Gaza, Guanus apresenta melhor em seu quadro clínico. Ainda na coluna gaza, Fernando Piso só para um traiar tem alta após um acidente doméstico. Ainda na coluna gaza, Dulce Maria anuncia sexo de seu primeiro bebê em chá revelação. Ainda na coluna gaza... Brasile... É... Baterista morre durante o show. Você vai saber a respeito do tio Wilson da banda Lagoon. E você vai saber a respeito... Na, na, na coluna no WhatsApp, você vai saber se é verdadeiro ou falso. que Dilma sugeriu de alunos e professores na volta às aulas durante pandemia. E ainda você vai saber se é verdadeiro ou falso. se... Se... A Amazônia está ou não pegando fogo em 2020, né? de acordo com o que dizem Salles e Bolsonaro. Se, se são certo não né? E, a, e em uma outra matéria na coluna do WhatsApp: se é verdade que vê -se que um homem morto na Bahia não é o meio suspeito de estuprar criança no Espírito Santo. Na, no destaque bizarro, suíças e vida em cor de rosa, até a tampa do vaso sanitário e o microondas. E a última do JA é uma piadinha para alegrar o seu dia E o Jornal André Marim começa. Só quem faz parte da família tá junto pro que der e vier. A Pernambucanas te dá fôlego quando você mais precisa. Parcelamos o saldo da fatura, reduzimos juros de financiamento e taxa de parcelamento pela metade, além de isentar juros e multa por atraso. Ajudamos você a economizar. Oferecendo todos os benefícios de uma conta digital que dá acesso a descontos exclusivos na loja. E para facilitar sua vida, a Pernambucanas ampliou seu e-commerce, com direito à novidade. A partir de agora, se preferir, pode até comprar com a gente direto no WhatsApp. Só quem faz parte da família está sempre por perto para tudo o que você precisa, desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Vem mais novidades por aí. Estamos juntos o que der e vier. E você aí? É, você aí que tá aí curtindo uma boa, o jornal é Já deu seu like? Bem gostoso neste vídeo? Não, cara, dê. Dê seu like. Dê seu like bem gostoso. Assim, você. Vai fazer o canal André Mourinho crescer ainda mais no YouTube. E vai me fazer mais conhecido, não só no YouTube, mas também em outras redes sociais. Né? E nos canais de comunicação. De comunicação quem sabe? Né? Ah, quer saber o, o nome do meu canal? Aqui está, ó, canal André Murim. O canal cheio de vídeos até o fim. Canal André Murinho. Meu amor é com M de mamãe final, tá? Canal André morim, Simples assim. Ah, já viu já a basaladunzinho? Um Blim Blim É, ative as notificações, clica no sininho para ativar as notificações para receber em primeira mão os vídeos do nosso jornal André morim E quem sabe né os meus vídeos aleatórios. Hum? E agora, as notícias, por favor. Adolescente de 17 anos é morta pela namorada da mãe em Campo Grande. Camille Alves foi encontrada com o corpo todo amarrado e com a testa bastante inchada. Uma jovem de 17 anos foi morta pela namorada da mãe em Uaíba, em Campo Grande, Zona Oeste do Rio, na manhã da última quinta-feira. De acordo com a família, a estudante Camille Alves foi assassinada na própria casa, na rua Roberto Ribeiro, por vingança, porque a namorada da mãe não aceitava o fim do relacionamento entre as duas. Parentes contam que Camille estava dormindo em uma casa alugada no mesmo terreno onde fica a residência da mãe. Ela não gostava de ficar no mesmo local que a namorada da mãe. A Camille dormia em uma casa separada, porque quando a mulher estava em casa, ela não dormia lá, dormia na casa da frente, que ela tinha alugado, contra o primo João Henrique, de 24 anos, que é dono de uma padaria que a jovem o ajudava a cuidar. De acordo com João, a adolescente foi encontrada com o corpo todo amarrado dentro de sacos, com a testa inchada. A família acredita que ela tenha sido alvo de uma paulada. Ainda segundo o parente, assim que matou a estudante, a mulher foi até a casa da irmã que fica próximo, contando o que fez. Ela chegou à casa da irmã e disse: Matei a Camila, tá lá dentro do saco preto. Estou indo embora, avisa a família, relata. Desde então, ela é procurada pela polícia. Prestes a se mudar, o primo conta que o relacionamento com a autora do crime e a mãe da estudante há de mais de cinco anos. As duas viviam brigando com várias ameaças. A mãe da jovem já não aguentava mais. Estava prestes a se mudar com a filha para ficar longe da namorada. A mudança ia acontecer neste domingo. A mãe da Camille não queria ficar mais com ela. Não queria há muito tempo. Ela vivia em um relacionamento abusivo. Ela comprou uma casa em outro bairro para fugir dela. Conta. A adolescente já teria contado a outros familiares sobre a agressividade da na namorada da mãe. Ela, inclusive, já acredita que algo de pior poderia acontecer. Ela já tinha até falado com a minha mãe que a mulher ia acabar matando ela ou a mãe. Ela chegou a falar. A gente tem que se mudar antes né? porque eu estou pressentindo que ela vai acabar me matando. Relembra sobre o que a prima alertou. Jônio diz ainda que antes do crime, a namorada da mãe da adolescente a levou ao ponto de ônibus quando ela ia para o trabalho. Ela pediu dinheiro dizendo que ia procurar emprego. Foi então que voltou à residência para cometer o crime e fugir. Ela voltou, matou a Camille, fez essa barbaridade, botou ela no saco preto. Com certeza, ela ia ocultar o corpo da menina. Tinha três sacos, acredita. Estamos sofrendo muito. A estudante foi enterrada na tarde deste sábado no cemitério de Jardim da Saudade, em paciência. Amigos e familiares estão inconformados com o que aconteceu. Estamos sofrendo muito. A essa hora, ela está aqui no meu lado, brincando comigo. Ela é uma menina muito feliz. Eu não sei se vou conseguir manter a padaria aberta. Ela ajudava a gente. Era uma pessoa muito confiável, tratava as pessoas muito bem. Era uma excelente pessoa. Lamento o A própria irmã da autora do crime chamou os, os policiais quando a mulher contou o que fez. No entanto, quando agentes do 40 º Batalhão da Polícia Militar em Campo Grande chegaram ao local, já encontraram Camille já sem vida. A delegacia de homicídios da capital, DHC, foi acionada e fez a perícia no local. Flor de Lee chegou a contratar pistoleiro para matar o marido. Ah, não, já, não, não. minto, minto. Não, não, essa não é a notícia, não, desculpa, eu errei aqui a notícia, perdão. Essa notícia é muito antiga. É, vamos lá. Justiça derruba decisão que proibia a volta às aulas particulares no Rio. Desembargador de plantão é, proferiu decisão favorável ao sindicato das, das empresas de educação básica. Entidades comemoram. O desembargador de plantão, Carlos Henrique Kernicaro, do Tribunal Regional do Trabalho da Primeira Região, TRT do Rio, proferiu neste domingo decisão favorável ao sindicato das empresas de educação física, que pedia a derrubada a decisão que proibia a volta às aulas até que uma vacina contra a Covid-19 estivesse disponível. Com a nova decisão, o retorno das aulas ficaria liberado já a partir. desta segunda, dia 14, para os ensinos médio e fundamental da rede particular do Rio de Janeiro. Mas a Prefeitura informou, contudo, que a retomada das aulas continua inviabilizada por conta de uma decisão judicial anterior e segue em vigor. A Procuradoria-Geral do Município, PGM, recorreu aos pêmpulos ao Supremo Tribunal Federal, STF, contra essa decisão e aguarda análise do mérito. No restante do Estado, as aulas presenciais estão autorizadas. O texto proferido pelo TRT do Rio neste domingo pontua ainda que não há é obrigatoriedade de retorno para aqueles empregados que se encontram na chamada faixa de risco, conforme definido pelas autoridades sanitárias e em matéria de saúde, mantendo-os ativos por meio de ensino à distância, devendo ser, devendo ser propiciados os meios físicos e adequados para esses profissionais ministrarem aulas. A decisão preferida pelos embarradores de plantão ocorre no mesmo dia em que donas de escolas e creches realizam um protesto para o retorno das aulas na Orla de Copacabana, zona sul do Rio. Em nota, o Sindicato de Professores do Município e Região, Simpro Rio, lamentou a decisão, afirmando que ela coloca em risco a vida de inúmeras crianças, familiares, trabalhadores ou trabalhadoras. O Departamento Jurídico do Simpro rio está tomando as medidas jurídicas necessárias para reverter a decisão proferida em mandado de segurança pelo desembargador Carlos Henrique Quernicado. O sindicato reformou, ou melhor, reforçou ainda que, independente de decisões judiciais, a manutenção da greve dos professores da rede municipal foi aprovada em assembleia realizada neste sábado. Decisão comemorada por entidades após protesto. Representantes das escolas e creches particulares do Rio de Janeiro comemoraram a cassação a liminar que proibiu o retorno às aulas na rede privada. As nossas escolas estão festejando com essa liminar que caiu. Realmente fizemos justiça, porque a escola é o lugar mais preparado para acolher e para que nossas crianças estejam bem guardadas e fazendo seu desenvolvimento de forma segura. Afirma Cláudia Jordão, representante do grupo de escolas particulares do Rio de Janeiro. Helena Castro, presidenta da Associação de creches e escolas particulares do Rio de Janeiro, a CEP Rio, afirma que todas as escolas e creches particulares estão cumprindo rigorosos critérios de segurança pautados pelas regras de da Prefeitura do Rio e Agentes de Saúde. Temos pediatras trabalhando em conjunto com escolas particulares na elaboração de protocolos para garantir segurança tanto para os profissionais das escolas quanto, em, é, quanto para os alunos, lembrando que o retorno é voluntário e gradativo e que, nossos profissionais que estão em quadro de risco ou de morbidade significativa permanecerão em home office, conta ela. Ele explica que as escolas e creches estão a 200 dias fechadas e que as consequências são as mais variadas. Segundo ela, as instituições de educação infantil estão com 50% de cancelamento de matrícula e as escolas de fundamental 1,2% e médio estão trabalhando com 20% é, ou melhor. E as escolas de fundamental 1 e 2 e médio estão trabalhando com 20% de evasão e mais de 70% de inadimplência. Nesse momento de pandemia, em que nós, que estamos regularizados, estamos impedidos de, abrir, impedidos de abrir, o aumento de estabelecimentos legais aumentou muito. Eles não têm a mesma condição de oferecer protocolo de segurança como as escolas legalizadas. É extremamente perigoso manter as escolas fechadas porque os pais não têm opção para deixar seus filhos e e contratam esses locais e colocam crianças em risco. Alerta. André Mendonça é diagnosticado com miocardite aguda e deve ficar 48 horas internado. O quadro aponta para uma inflamação do músculo do coração, desencadeado, na maioria das vezes, por um processo viral. O ministro da Justiça e Segurança Pública, André Mendonça, foi diagnosticado com miocardite aguda, de acordo com a assessoria da pasta. O quadro aponta para uma inflamação do músculo do coração desencadeada, na maioria das vezes, por um processo viral. Mendonça foi internado no Hospital Brasília, no Lago Sul, na capital federal, após passar mal durante a madrugada, com dor torácica. Os exames descartaram o infarto do coração, de acordo com a assessoria de imprensa do Ministério. O diagnóstico também foi negativo para o novo coronavírus. O ministro deve ficar pelo menos 48 horas em observação por orientação médica. Ele está internado em uma unidade de terapia intensiva, UTI, acompanhado de um familiar. Mais cedo, o ministro recebeu a visita do presidente Jair Bolsonaro por aproximadamente 20 minutos. O ministro da Educação, Milton Ribeiro, e assessores do Ministério da Justiça e Segurança Pública também estiveram no hospital. De acordo com nota da assessoria, Mendonça foi medicado e passa bem. Criminosos incendeiam e destroem estação do BRT na Zona Norte para roubar fiação. estação Arrui Pavuna amanheceu destruída em sem fios de energia elétrica após incêndio na madrugada deste domingo. O incêndio ocorrido na madrugada deste domingo destruiu completamente a estação Arrui Pavuna no corredor Transcarioca do BRT. Segundo informações do BRT, um incêndio teria sido provocado por um grupo de pessoas que queimou o forro da estação para furtar a fiação. Os cabos externos de energia também foram levados pelos bandidos. O corpo de bombeiros afirmou que o quartel do recreio foi acionado às 4h20 da manhã e que ainda havia chamas quando eles chegaram ao local. Não houve vítimas. Após o um incidente, a polícia militar afirmou que vai reforçar o policiamento no local. A Arroa e Pavuna é uma das 35 estações que estão fechadas devido a vandalismo e furto de equipamentos. Desde abril, cerca de 100 estações foram alvo de vândalos e bandidos. Precisamos urgentemente do apoio intensificado das forças policiais e da Guarda Municipal para o patrulhamento das estações, que são um bem público. É um patrimônio do município que está sendo destruído pela ações enfriadas de bandidos, acarretando prejuízos de para a população que precisa do BRT, afirmou o presidente executivo do BRT Rio, Luiz Martins. Segue a lista das estações que fechadas por furtos e vandalismo, divididas por corredor. Corredor Transoeste: Rio Mar, General Olímpio, Cajueiros, Vendas de Varanda, Embrapa, Dom Bosco, Recanto das Garças, Guilmar Novaes, Nova Barra, Bem-vindo de Novaes, Guinhar, Gelson Fonseca, Golfe Olímpico e Bosca da Barra. Corredor Transolímpica, Catedral do Recreio, Tapebuias, Outeiro Santo e Minha Praia. Corredor Transcarioca, Praça do Bandolim, Recanto das Palmeiras, André Rocha, Pinto Teles, Vila Queiroz, Marambaia, Vila Cosmos, Praça do Carmo, Ibiapina, Rede Sara, Santa Luzia, Guapoé, Cardoso de Moraes, Polaria, Pedro Taques, Divina Providência e Arroio Pavuna. Além dessas, 20 do eixo da Cesar de Mello no Corredor Transoeste e a Estação Otaviano no Transcarioca foram desativadas em 2018. Por causa de violência e destruição do patrimônio público, ainda não há previsão de reabertura delas, o que é uma pena. Inclusive, né, na área onde eu moro, que é a Penha Circular, né, é cortada pela, pelo corredor Transcaioca. E a primeira estação mais próxima daqui, da Penha Circular, né, é a estação. É a estação Pastor José Santos, que fica próxima ao Hospital de Clube Vargas. E agora, no sentido de uma doeira, depois da estação José Santos, a mais, a, a mais próxima que está funcionando é a estação Vicente de Carvalho. É, é incrível encriptar isso. Tem que andar um bocado para chegar até lá, até a estação de Vicente Carvalho. Ou então tem que andar um bocado, mas no entanto, até. É como quem fosse andar até a estação de treino da Penha Circular, só que no lugar da estação Penha Circular, tem que andar até a estação. A estação Penha Circular, do, da Supervia, né? Tem que andar até a estação é, que fica próxima ao Hospital de Curio Vargas, na né? estação Pastores de Santos. Vai vendo. Aliás, antes de ir para o FEC, é, para a Coluna FEC. Aliás, Futebol Esporte Companhia. Parabéns A Magazine Luiza. É, mês que vem vai ser inaugurado o centro de distribuição da Magazine Luiza em que Duque de Caxias. Parabéns a Magazine Luiza. E no começo vai ser inaugurado no mês que vem, outubro. E a partir do comecinho do ano que vem, as vão surgir as primeiras lojas da as primeiras lojas da Magazine Luiza na no Rio de Janeiro. É as primeiras lojas da Magazine Luiza aqui no Rio de Janeiro. Parabéns a Magazine Luiza, a Luiza Trajano e tal. Pelo menos rev, reviram os seus conceitos, né? Né, e é porque antigamente né, a Magazine Luiza não ia para o Rio de Janeiro por causa de segurança, né? Mas ainda bem que mudaram de ideia e vão inaugurar lojas no ano que vem na Magazine Luiza, a Magalu, né? E, inclusive, né, vão inaugurar o centro de distribuição é, em cheio no ano que vem para agilizar. Né, as entregas é né, porque o, atualmente, né, quem compra na internet no site da Magazine Luiza né, é, recebe com se eu não me engano 48 horas, né? É, a partir de 48 horas, né? Agora com o centro de distribuição de Xerem, a entrega vai ser mais rápida. A entrega vai ser em 24 horas a princípio, né? A partir de 24 horas, da data da compra. Nenê ligante reabilitação do Fluminense no Brasileiro. Camisa 77 faz os gols da vitória por 2 a 1 sobre o Corinthians após três rodadas de tropeços do tricolor na competição. As, a atuação não foi das melhores, mas os gols de Nenê e os 2x1 sobre o Corinthians ontem no, Maracanã, quer dizer, na, no domingo no Maracanã. Serviram para reabilitar o Fluminense no Campeonato Brasileiro após três rodadas sem vitória. O resultado, porém, não ajudou a alavancar o tricolor na tabela de classificação. O time segue em oitavo lugar. E ainda mostrou que a dependência dos lampejos de seus melhores jogadores será insuficiente na busca por desempenhos dignos de nota. Para um Fluminense pressionado pelos tropeços recentes e que precisava vencer e convencer, o gol de Nenê logo aos sete minutos trouxe mais tranquilidade. O tricolor realmente começou a melhor e antes mesmo de Camilo 77 chutar duas vezes na pequena área para mandar a bola no canto de Cássio já dominava o Corinthians. Prova disso se viu na posse de bola, 80% para a equipe de Odai e nos primeiros 20 minutos. No entanto, com o passar do tempo, o Fluminense se acomodou com a vantagem no placar. Foi a deixa para o Corinthians que já mandaram uma bola no travessão com a terra aos 19 minutos e ir à frente. Com na vaga de Ederson, o time paulista mudou seu esquema tático, ficou mais ofensivo e conseguiu equilibrar as ações. Recuado. O Fluminense, que ainda perdeu a segurança de Gigão, lesionado, deu campo para o adversário. Hotel aos 37 obrigou Muriel, irmão do Alisson, né, a fazer difícil defesa. O Fluminense só voltou a dar o ar da graça no ataque aos 48 minutos, em cabeçar lugar céus que Cássio teve de mostrar serviço. No segundo... O segundo tempo começou na mesma toada, os primeiros 45 minutos, com o Fluminense melhor, pressionando, mas de forma desordenada. A diferença é que ninguém balançou a rede logo de cara. O bom futebol, aliás, pareceu ter ficado nos vestiais. Na base da transpiração, sem a mínima inspiração, as duas equipes brigavam pela posse de bola, mas eram pouco efetivas no ataque. Lance de emoção? artigo de luxo em canã vazio. Sem Fred com Covid-19 Evanilson vendido para o Porto, o Fluminense padeceu com a ausência de um camisa nova de ofício. Suas jogadas ofensivas, invariavelmente, eram abafadas pelo Corinthians, que, por sua vez, pouco ameaçou a meta de Muriel. Apesar da pouca eficiência em campo, o Cobenene sacramentar a vitória de tricolor de pênalti aos 43, após a bola bater no braço de Bruno Mendes. Matheus Vital ainda descontou aos 49, mas, graças ao seu artilheiro, o tricolor voltou a vencer. Já a convencer... Neymar é expulso, denuncia racismo e diz, arrependido de não dar na cara do babaca. O brasileiro retornou ao PSG após ser recuperado da Covid-19, mas PSG acabou derrotado. Paris França. Na segunda rodada da Liga 1, que é o Campeonato Francês de lá, né? O Paris Saint-Germain foi derrotado por 1 a 0 pelo Olympique de Marseille neste domingo. Florian Thauvin marcou o único gol da partida. Ao final da partida, Neymar foi expulso após agredir um adversário que, segundo o um brasileiro, cometeu racismo. Hugo Paê cobrou falta de longe, cruzou para a área. A defesa do Paris Saint-Germain ficou olhando e Tovon apareceu sozinho, cara a cara com o goleiro, para apenas completar para o fundo das vezes. Acusação séria. Neymar também foi expulso nos acréscimos. Após a confusão, o juiz viu o brasileiro dar um tapa na cabeça de Álvaro Gonçalves. O camisa 10 saiu de campo bravo e acusou o espanhol de racismo. Segunda a seguida. Mesmo em casa, e com o Neymar em campo, o PSG não conseguiu vencer. Na primeira rodada, com sete desfalques, o clube paisense perdeu Paulão. Hoje, também foi derrotado e ainda não pontuou no campeonato francês. O Ram é líder do campeonato francês com sete pontos. Paris Saint-Germain também jogou apenas duas vezes. Na quarta-feira, dia 16, o Paris Saint-Germain recebe Metz, às 4 horas da tarde. No mesmo horário, mas na quinta-feira, dia 17, o Olympique de Marseille enfrenta o Saint-Etienne. Com a aglomeração e campelo no local, festa em São Januário, termina com presença da PM. Vereador do Rio de Janeiro pelo DEM, Alexandre Esquerdo. Também esteve presente no local. Uma festa organizada por integrância da Força Jovem movimentou em torno de São Januário no último sábado. Com a presença de Alexandre Campelo, presidente do Vasco, Alexandre Esquerdo, veio do Rio de Janeiro pelo DEM, o evento acabou com a, a presença. Pres... O evento acabou, com a presença da Polícia Militar chamada por conta da aglomeração promovida pela festa. A PM foi até o local e usou bombas de efeito moral e balas de borracha para, para dispersar a multidão e ser presente na rua General Mério de Moura. Em determinado momento, Campeão subiu ao palco e fez um discurso de apoio à torcida, que está suspensa dos estados pelo Ministério Público. Em contato com o Sport News Mundo, a PM afirmou. Em situações envolvendo aglomerações, os policiais militares estão instruídos a priorizar o diálogo no contato com os cidadãos, para que a concentração de pessoas seja, seja desfeita. Diante de desrespeito à solicitação policial ou de possível resistência, os envolvidos podem ser conduzidos para a delegacia, disse a Polícia Militar. Especulado no Vasco, ex-jogador do clube acerta com bexistas, a Turquia. Jogador passou os últimos meses no clube carioca, se recuperando de uma lesão do Pubis. Após deixar o Al-Ali, ou Al-Ali, na Arábia Saudita, e se recuperar de lesão do Pubis nas dependências do Vasco da Gama, o volante Souza esteve com o um nome especulado, de volta ao Cosmaltino. No entanto, neste domingo, o atleta de 31 anos foi anunciado como novo reforço, como novo reforço do beşiktaş da Turquia. É o sétimo clube da carreira do meio campista. Souza estava no Cruz Maltino desde fevereiro de 2019, se recuperando da lesão, e desde então estava sem clube. Revelado pelo Vasco, o jogador vestiu a camisa do clube caioca em 53 partidas, marcando dois gols. Souza também somou passagem por Porto de Portugal, Grêmio, São Paulo, Fenerbahçe da Turquia e Seleção Brasileira. Com chuva de gozo no Nilton Santos, Vasco da Gama vence o Botafogo e volta ao G4. Prévia do clássico pela Copa do Brasil, empolga a torcida com o shows do ata dos atacantes nos dois clubes. Ou dos atacantes dos dois clubes. Botafogo e Vasco certamente deixaram seus torcedores com um gostinho de cair mais no eletrizante clássico no Engenhão. No primeiro dos três duelos seguidos pelo Brasileiro e Copa do Brasil, Cruz levou a melhor. Venceu por 3 a 2 com gols de Ribamar, Cano e Catatal, e voltou ao G4. Catal, né? E voltou ao G4 com 17 pontos. Sem vencer a, dois, a seis jogos, o Glorioso mostrou força ofensiva no brilho de Babi, autor de 2 gols e Calu, mas pagou o preço alto pelas faixas de sua defesa e segue no Z4. O jogo aberto e acelerado proporcionou um disputado duelo tático. A volta de Ricardo Graça, recuperado de Covid-19, e Leandro Castan, poupado nas últimas três rodadas, não foi a novidade que surpreendeu Paulo Tuoi. Principal referência ofensiva do Vasco, Cano, jogou mais solto para Ribamar. Outra aposta de Ramon Menezes, explorar a força física no embate com o um trio de zagueiros a volta de Benítez deu vida ao meio de campo, mas foi o posicionamento em campo que fez a diferença e confundiu a marcação do Botafogo, que levou perigo em duas finalizações de fora da área. Juan e Vitor Luiz deram um trabalho a Fernando Miguel, que correspondeu. Mais organizado, o Cruz Maltino envolveu aos poucos o glorioso na cadência de seu camisa 10. Tales Magno, impedido, teve um gol anulado no rebote da bomba de Pikachu no travessão, o que não desanimou o Vasco. Com um domínio no meio de campo, Cruz Maltino abriu o placar com o aos 35 minutos na falha, em parceria de Kevin e Marcelo Benevenuto. No ataque seguinte, Thales quase ampliou a vantagem. O alerta de pane coletiva motivou o Tuoi a promover duas mudanças ainda no primeiro tempo, Luiz Otávio e Renteria, no lugar de Caio e Alexandre e Ronda. Não satisfeito, o comandante alvineiro abriu mão do esquema de três zagueiros, com a entrada de Calu na vaga de Marcelo Benevenuto. O atacante desembarcou no Rio na manhã de hoje com o diploma da Escola de, escola de Negócios de Lyon e tentou incendiar o clássico pela direita. No entanto, foi Matheus Babi que deixou tudo igual no belo e indefensável chute na entrada da área aos três minutos. O domínio do de lado outra vez e autou e apostou em Pedro Raul para aumentar a força ofensiva. Mas no duelo contra uma máquina de gols, todo cuidado é pouco e Cano não perdoou quando teve a chance. Aos 15, finalizou duas vezes para vencer Cavalieri, após o, o preciso cruzamento de Benítez. Foi a vez de Ramon responder com uma mexida ofensiva com Igor Catatão no lugar de Ibamar. Ele precisou de 14 minutos em campo para marcar o primeiro gol pelo Vasco: 3 a 1. Foi eletrizante até o apito final ensaboado. calu, oh, melhor. Foi eletrizante até o apito final. Em o Calu dificultou a vida de Pikachu e fez uma brilhante jogada para a Babi diminuir aos 37. Numa noite que lembrou lendários jogadores alvinegros, o Camisa 9 quase marcou o terceiro de cabeça. O gol de empate, no entanto, parou no travessão e na milagrosa defesa de Fernando Miguel após um voleio a queima roupa. Com baixo rendimento, o Flamengo sofre derrota para o Ceará no Brasileirão. Com gols de Luiz Otávio e Charles, o Bobô bateu o rubro negro e evitou que a equipe carioca chegasse ao quinto triunfo, ou melhor, ao quinto triunfo consecutivo. O Flamengo visitou o Ceará no Castelão em Fortaleza em busca da quinta vitória consecutiva, mas caiu diante de um time bem arrumado e perdeu por 2 a 0 com gols de Luiz Otávio e Charles. O time carioca começou a primeira etapa tomando conta do jogo. Com a tradicional marcação alta, a equipe de Menek pressionou e teve duas boas chances de balançar a rede, ambas com Gabigol. A primeira, aos 11 minutos, Isa recebeu de Michael, na direita, e cruzou na medida para o Camisa 9 testar com força, mas para fora. A segunda foi na jogada seguinte, quando o atacante tabelou com Everton Ribeiro e invadiu a área na cara do gol, mas com a bola na perna direita. Ele finalizou com a perna ruim mesmo e chutou para fora. O Ceará acordou no jogo, conseguiu acertar a marcação e não deu mais espaço para o adversário, que, sonolento, não mostrou poder de reação. Para o segundo tempo, os treinadores não fizeram alteração no time, mas, logo no começo, o Guto Ferreira forçou o a promover a mudança. Aos quatro minutos após o escanteio cobrado para a área, Luiz Otávio subiu, ganhou a disputa com Léo P e Gustavo Henrique, Ganhou a disputa com o Léo P Gustavo Henrique e cabe seu bonito para abrir o placar. Quando o Dome conversava com Pedro, que ia entrar no lugar de Michael, se ampliou o marcador. Em bom cruzamento de Vinícius, Charles bateu de primeira e saiu para o abraço. Após fazer o segundo gol, o Ceará recuou, jogou no contra-ataque e conseguiu segurar o placar até o apito final. Agora o Flamengo via a chave para a Libertadores e meio duelo com o do Bahia na quinta-feira, em Quito às 9 horas da noite, pela terceira rodada. Ex-Botafogo, Elkson faz lindo gol de falta e Guangzhou vence a quarta seguida no chinês. Com distanciamentos brasileiros, o clube segurou a vaga na próxima etapa da competição. Neste domingo. O Guangzhou Evergrande de Elkson, Paulinho e Fernando conquistou sua quarta vitória consecutiva no Campeonato Chinês após bater o Shandong Luneng de Moisés e Roger Guess por 2 a 1. O destaque da partida foi o golaço do brasileiro na atualizado chinês, Elkson, em cobrança de falta. Com o resultado, o Guangzhou chegou aos 28 pontos, mantendo a liderança do Grupo A e faltando ainda três soldados para o fim da fase de grupos a seguro vaga na próxima etapa da competição. O Guangzhou abriu o placar com Paulinho aos 41 minutos do primeiro tempo. Já na segunda etapa, aos 23 minutos, o VAR anulou um gol de Elkson, que estava impedido no lance. Dois minutos antes, o brasileiro acertou um lindo chute em cobrança de falta, que entrou no ângulo do gol adversário sem chance para o goleiro. Ainda deu tempo para o Xandong diminuiu o placar aos 41 minutos após a falha do goleiro do Guangzhou, dando nos finais a partida. Elkson falou sobre a partida e sobre mais esse gol de falta marcado na temporada. Graças a Deus consegui acertar um belo chute na cobrança de falta. Algo que vem treinando, estou conseguindo colher os frutos. Foi um gol importante, pois muitos antes tive um anulado e pude rapidamente balançar as redes novamente. Foi uma vitória importante para a equipe, que nos mantém na liderança isolada do grupo. E o mais importante, nos garante na próxima fase da competição e nos dá confiança para essa sequência de temporada, afirmou. O Guanzo é grande. Volta a campo na próxima sexta-feira, às 8h35 da manhã, pelo Léo Brasil contra o Renan Jianye, pela Copa da China. Ou, ou como diz um chinês, né? Renan Qian Qianye. -kia, -kia, né? Abrindo a coluna Gaze, na coluna de Fábio Oliveira do Jornal Dia, Henri Castelli está fora do Dança dos Famosos. A Ator estaria com a Covid-19. Muita gente estranhou a ausência de Henri Castelli na apresentação do Dança dos Famosos neste domingo, dia 13. Fonça a Coluna garante que Henri deixou a atração porque teria positivado para a Covid-19. A coluna procurou o ator, que leu a mensagem e não respondeu. Também procuramos a assessoria de imprensa da Globo, que não respondeu até o fechamento desta nota. A política da emissora é não divulgar os resultados positivos. O exame teria sido feito na quinta-feira, dia 10, e o programa foi gravado na última sexta-feira, dia 11, em São Paulo. Esta comunista já havia avisado de que a TV Globo está com critérios rigorosos de prevenção ao novo coronavírus e que qualquer participante poderia ser eliminado em caso de Covid. Uma equipe da produção vai até a casa dos participantes com testes rápidos regularmente. Além disso, os camarins são separados para evitar a aglomeração nos bastidores. Ainda na coluna da Fábio Oliveira no Jornal Dia, Vanusa apresenta melhor em seu quadro clínico. Novo boletim médico mostra que a cantora permanece na UTI, mas segue estável. O Complexo Hospitalar dos Estivadores, onde a cantora Vanusa está internada em Santos, São Paulo, emitiu um novo boletim médico neste domingo, dia 15, para comunicar que o quadro clínico da cantora apresentou melhora e que ela segue estável tratando uma pneumonia. Vanusa Santos Flores permanece internada na Unidade de Terapia Intensiva para tratamento de pneumonia. A paciente apresenta a melhora do quadro clínico estando acordada, estável, hemodinamicamente no momento. Informa o bolho médico. Ainda é com Fábio Andafá Jornal Jornal Dia. Fernando Piso só para não traiar tem alta após acidente no México. Cantor gravou vídeo para tranquilizar os fãs. Fernando Pires, só para um Contraiar, teve alta do hospital Madricor, em Uberlândia, Minas Gerais. Ele chegou a ser internado na UTI, na UTI após sofrer um acidente doméstico e bater a cabeça. Depois de cair da escada, o cantor teve um traumatismo craniano. Fernando utilizou suas redes sociais para gravar um vídeo e tranquilizar os fãs sobre o seu estado de saúde. Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Eu estou aqui para avisar los que já saí do hospital. Eu estou em casa me tratando e vou continuar em casa me tratando. Espero eu. Só passei aqui para dar esse toque para vocês e dizer que está tudo bem. Negro, velho, está firme. Obrigado pelas mensagens, estamos juntos, disse o irmão de Alexandre Pires. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, do Jornal Dia. Página do Da Reis, rebate Negro do Boião. Nunca nos iludimos. Luís Fernando Barreiros postou em seu Instagram o que pensa sobre a suposta traição de Emma. Nesta sexta-feira dia 11, Nego do Boiê viu seu nome ser vinculado a uma suposta traição com uma blogueira do Rio de Janeiro após um áudio vazado. Mais tarde, o fã que apareceu ao lado da influenciadora que apontava no seu motivo da traição para esclarecer a polêmica em seu Story do Instagram. Vi uma notícia que saiu que o Nego do estava de aféria com uma blogueira comprometido. Como sempre, fake news, vários fake news. Inclusive eu estou aqui com ela. Bloguei e saiu essa matéria. Tem um áudio que chegou aqui dela falando um monte de maluquice. Diz. Duda Reis, mulher do cantor, fez até dois stories enigmáticos. É preciso ter elegância para continuar sendo gentil em situações cruéis. E se cuide para não ser enganado pelo lobo revestido com pele de cordeiro. Esse é mais perigoso, traiçoeiro que todo mal a conversa de Negro só não convenceu o sogro. Luiz Fernando Barreiros, que postou sua opinião em sua rede social, em um post com a fala do Géo. Ele apagou logo em seguida, mas na legenda estava escrito: nada mais surpreende. Isso é a vida, como ela é. Acredita quem quiser. Nunca os iludimos. Em substituição ao post, ele escreveu outro. Agora sem a reprodução da fala de Negro do Borel. Na legenda o shade. Ainda acredito nos reis É brincando que se diz grandes verdades. Uns acreditam, outros não. Mas com meus 52 anos de vida, aposto no ditado. Na coluna de Fábio Oliveira, Dulce Maria anuncia sexo do seu primeiro bebê em chá revelação. Neste domingo, dia 13, Dulce Maria fez um chá revelação para anunciar o sexo do seu primeiro bebê, fruto do relacionamento com o empresário Paco Álvares. O casal gravou um vídeo mostrando o momento em que eles descobrem que estão em espécie de uma menina. Os dois mostrando suas reações ao verem a fumaça rosa tomando conta do ambiente. <laughs> <laughs> no Fazenda 12... Na coluna de Fábio Oliveira do Jornal Dia, peões ganham punição, ficam sem carne e de Lisboa com a memória. Os infratores da vez são JPH dele e Rodrigo, que levaram itens à sede para a baia. O clima pesou entre os peões de Afazena, a madrugada deste domingo, dia 13. O grupo foi novamente punido após JPH dele e Rodrigo levarem itens à sede para a baia, o que é proibido, segundo as regras do Manual, de, do, manual do Confinamento. Pelo descumprimento das regras, a fazendeira Jaqueline Oliveira anunciou que a punição dos participantes é ficar sem reposição de carne. Não é permitido levar para a baia qualquer outro item que não esteja na lista, como por exemplo alimentos, bebidas, roupas de cama. Disse a PO sobre a punição. Praticamente todos os peões ficaram chateados por ficarem sem carne, exceto o Lid de Lisboa, que comemorou a punição por ser vegetariano. Ao ver Lidia começar a rir a situação e pular de alegria. A modelo Luiz Ambiel pior com, com olhar de reprovação. E para fechar, ainda na coluna da Fábio Oliveira, do Jornal Dia, baterista morre durante o show. Tio Wilson, da banda Lagum, teve uma parada cardiorrespiratória. O artista Bruno Braga Batista, de 34 anos, conhecido como Tio Wilson da banda Lagum, morreu na noite deste sábado, dia 12. A morte foi atestada por paramédicos do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, SAMU. Ele tocava com a banda no evento Gold Dream, em um drive-in no estacionamento da Faculdade Milton Campos, no bairro Vila da Serra, em Nova Lima, Belo Horizonte. De acordo com a polícia militar, duas unidades do SAMU se deslocaram ao local para atender o músico que havia passado mal entre a primeira e a segunda apresentações da banda. A corporação confirmou a morte de tio Wilson por parada cardiorrespiratória. As informações são do jornal Estado de Minas. A Banda Lagum emitiu uma nota de falecimento. É com profunda e imensa tristeza que a equipe Lagum comunica o falecimento de Brano Braga, nosso querido tio Wilson. Breno teve uma indisposição depois de um show na noite deste sábado, dia 12 de setembro. O falecimento se deu em função de uma parada cardiorrespiratória. Desde já, desde já agradecemos o amor ao nosso irmão e as mensagens de solidariedade. Hashtag verificamos. É falso que Dilma, que Dilma sugeriu rodízio de alunos e professores na volta às aulas durante a pandemia. Circulou nas redes sociais que a ex-presidenta Dilma, o do PT, teria dito: a solução para a volta às aulas pode ser feita com rodízio entre professores e alunos. Um dia vários os professores e no outro dia os alunos. Por meio do projeto de verificação de notícias, os olhos do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confio em seguir o trabalho de verificação na lupa. A solução para a volta às aulas pode ser feita com rodízio entre professores e alunos. Um dia vai os professores e no outro os alunos. Legenda de imagem publicada no Facebook que até às 7 horas da noite do no dia 10 de setembro de 2020 tinha sido compartilhada por mais de 870 pessoas. A informação analisada pela agência Lupa é falsa. Não há publicações na imprensa de que a ex-presidenta de Monrocefe do PT tenha dito algo desse tipo sobre o rodízio de alunos e professores ou mesmo retorno às aulas durante a pandemia da Covid-19. Nas redes sociais da Petista, Twitter, Facebook e Instagram, tampouco há registros da fala. A assessoria de imprensa da petista por meio de WhatsApp informou que a publicação era uma mentira. O Partido dos Trabalhadores, PT, divulgou em agosto um documento chamado Volta Segura às Seguras Aulas, na qual ou no qual defende que o retorno às aulas impõe debate, planejamento e medidas sanitárias adequadas. Casos registrados em vários países mostram que o retorno de atividades escolares provocou contaminação em massa de estudantes, professores e familiares, diz o PT. Retorno às aulas Algumas prefeituras e estados ainda estão discutindo a volta às aulas. O governo de São Paulo, por exemplo, adiou a reabertura das escolas públicas e privadas no Estado para o dia 7 de outubro. O retorno será gradual e, na primeira etapa, vai atingir até 35% dos alunos. Entretanto, uma pesquisa da rede Nossa São Paulo, em parceria com o Ibope, publicada na quinta-feira, dia 10, mostrou que 81% dos internautas paulistanos considera inadequada a retomada das aulas presenciais nas creches e escolas da cidade de São Paulo ainda este ano. No Rio de Janeiro, a Justiça do Trabalho tinha proibido, nesta quinta-feira, dia 10, o retorno às aulas nas escolas particulares, que estavam autorizada pelo governo a partir da próxima segunda, dia 14. A decisão diz que o retorno deve ser feito até que haja uma vacina, um estudo demonstrando que não há riscos aos professores e alunos. A previsão de retorno das escolas públicas no Estado é de 5 de outubro. Porém com exceção das do Rio, a Justiça do Trabalho é, mudou de ideia, né? E, e diz que a volta às aulas deve ser feita hoje, né? No Amazonas, as aulas presenciais do ensino médio na rede pública retornaram em 10 de agosto. As turmas foram divididas em dois grupos e assistem aulas na escola em dias alternados. Entretanto, desde o retorno, o Amazonas registrou 305 casos de infecção recente em profissionais de educação. Segundo a Fundação de Vigilância em Saúde do Estado. Conteúdo similar foi verificado por Aos fatos, boas.org e Estadão verifica. Ao contrário do que dizem Salles e Morão, a Amazônia está sim pegando fogo em 2020. O ministro do Meio Ambiente, Ricardo publicou em seu perfil no Twitter um vídeo que nega as queimadas na Amazônia. A peça mostra assim, as cenas de floresta, populações indígenas e animais, entre os quais um mico leão dourado. A peça está sendo assim, compartilhada como se o primata fosse uma espécie amazônica. O vídeo foi publicado também pelo vice-presidente Hamilton Mourão. confira se aqui o trabalho de verificação da lupa. A Amazônia não está queimando. Publicação do Ministro do Meio Ambiente, Carlos Salles, no Twitter, que até as 20 para as 4 da tarde, do dia 10 de setembro de 2020, tinha sido retweetado 8,4 mil vezes. A informação analisada pela Lupa é falsa. Segundo o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, INPE, foram detectados 12.412 focos de incêndio na região entre os dias 1 e 9 de setembro deste ano, contra 6.199 focos no mesmo intervalo do ano passado. Em agosto foram verificados 29.307 focos, pouco menos que os 30.900 verificados em 2019, que, por sua vez, foi mês de agosto, com mais queimadas no bioma desde 2010. Desde o início do ano, o satélite de referência do INPE identificou 82.641 queimadas na Amazônia, frente a 75.527 em igual período de 2019. Na quarta-feira, dia 9, um vídeo dizendo que a Amazônia não estava queimando foi publicado no Twitter pelo ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, que escreveu Recebi este vídeo. A Amazônia não está queimando. O vídeo também foi compartilhado pelo vice-presidente da República, Milton Morão, que diz De que lado você está? De quem preserva de verdade ou de quem manipulou seus sentimentos? O Brasil é o país que mais preserva suas florestas nativas no mundo. Essa é a verdade. Nós cuidamos. Hashtag Conselho Nacional da Amazônia Legal Hashtag Queimada Não O vídeo mostra imagens não identificadas, sem datas de gravação ou localização, com a legenda Imagens Internet, no campo esquerdo superior. A peça de pouco mais de um minuto e meio é narrada em inglês por uma criança que afirma A Amazônia não está queimando novamente. Em um dos momentos mais curiosos, a edição mostra imagens de um mico-leão dourado, espécie endêmica da Mata Atlântica, como se fosse um animal da fauna amazônica. O primata é encontrado exclusivamente no bioma, que abrange o litoral brasileiro, especialmente no estado do Rio de Janeiro, a cerca de 2 mil quilômetros da Amazônia. A gravação é assinada pela Associação de Criadores do Gado, de Gado do Pará, Acre-Pará. O presidente da associação, Maurício filho explicou por WhatsApp que o vídeo foi produzido por duas associadas com a intenção de contestar as informações de um audiovisual produzido pela Defund Bolsonaro, movimento internacional que se propõe a alertar Sobre o desmatamento na Amazônia. A articulação dos povos indígenas do Brasil compartilhou um vídeo no dia 2 de setembro que reverberou, que reverberou entre famosos, incluindo o ator Leonardo DiCaprio. De acordo com o Fraga Filho, as associadas entenderam que a versão de fundo Bolsonaro prejudicava a imagem do produtor cultural. A associação é legalista. Temos conhecimento de focos de queimada de desmatamento. Os números são públicos não contestamos. Defendemos a regularização fundiária e ambiental. Foi apenas um vídeo que fizemos para colocar em nossas redes sociais e contrapor esse outro vídeo, disse Fraga Filho, por meio de um áudio no WhatsApp. Hashtag Verificamos. Homem encontrado morto na Bahia não é o mesmo suspeito para criança no Espírito Santo. Circula pelas redes sociais que um homem suspeito de estuprar e engravidar em engravidado sobrinha de 11 anos foi encontrado morto no dia 7 de setembro de 2020 na cela, onde estava preso em uma cidade do interior da Bahia. Usuários nas redes sociais têm relacionado essa morte com um caso de estupro de criança ocorrido no Espírito Santo, amplamente noticiado em agosto. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confia a seguir o trabalho de verificação da lupa. O crime não perdoa. O tio acusado de estuprar e engravidar a própria sobrinha foi achado morto na cela que estava na Bahia nesta segunda-feira feiada. Publicação no Facebook que até às 20 às 6 da tarde, do dia 8 de setembro de 2020, tinha sido compartilhado por 123 pessoas. As informações analisadas pela Lupa são verdadeiras, mas a foto não tem relação com o caso. Segundo a reportagem do Portal G1, do Grupo Globo, um homem suspeito de Tupá engravidar a sobrinha de 11 anos em Ipotirama, no oeste da Bahia, foi encontrado morto em sua cela. O óbito foi registrado no dia 5 de setembro e confirmado pela delegacia territorial do município. Por WhatsApp, a Polícia Civil da Bahia confirmou a ocorrência, mas diz que as duas fotos que circulam nas redes são de uma pessoa diferente. Essas mesmas imagens estão sendo compartilhadas nas redes como se fossem. De um homem acusado de ter estuprado sobre uns 10 anos no Espírito Santo. Ele está preso desde o dia 18 de agosto de 2020, na penitenciária estadual de Vila Velha 5, no complexo de Churi, em Vila Velha, no Espírito Santo. Por e-mail, a assessoria de comunicação da Secretaria de Estado da Justiça do Espírito Santo confirmou que o suspeito permanece na unidade prisional e não há nenhum incidente de agressão envolvendo-o. Contudo, por razões de segurança, a secretaria não informou se a foto em questão é do suposto autor do crime. O caso ganhou repercussão nacional em agosto. Uma menina de apenas 10 anos engravidou após ser estuprada em São Mateus, no Espírito Santo. O principal suspeito do crime é o companheiro da tia da criança. O aborto foi autorizado pela justiça, mas a criança teve de ser transferida para Recife, a mais de 1.500 quilômetros para realizar o procedimento. Ativistas contrários à legalização do aborto protestaram no local e ofenderam a equipe médica responsável. Semelhante ao caso que ganhou repercussão, o homem acusado de abuso. No interior da Bahia, é a tio da vítima, de 11 anos. A criança também engravidou, mas nesse caso teve o bebê. Ele foi preso no dia 3 de setembro, depois de ter fugido de Camaçari na Bahia, município a 326 quilômetros distante de Botirama, onde ficou sob custódia da delegacia local. O corpo dele foi achado com uma camisa amarrada no pescoço dentro da carceragem. Segundo a Polícia Civil, ele estava sozinho na cela. Em agosto, também circularam pelas redes sociais que o suspeito do crime no Espírito Santo teria sido espancado no complexo penitenciário de Chui. A Lupa analisou a informação e confirmou que se tratava de conteúdo falso. Suíça exibe vida em cor-de-rosa. Até a tampa do vaso sanitário e o micro-ondas. Ano passado, Yasmin Charlotte realizou o sonho de morar sozinha, mais do que a privacidade conquistada. A Suíça de 32 anos comemorou o fato de poder dar vazão a uma obsessão nutrida desde a infância. Tudo dentro de casa tem que ser rosa, em diferentes tonalidades, mas rosa, rosa, do choque ao bebê. Todas as roupas, incluindo as peças íntimas, Todos os sem-pais de sapatos, todos os objetos de decoração, até mesmo os acensos sanitários e o microondas. Tudo rosa. Quando ela gosta de um objeto de outra cor, ele só tem lugar na sua casa após ser pintado de rosa, evidentemente. Exceção feita ao verde das plantas. A natureza agradece. Para mim, é muito estranho usar algo de outra cor, diz a professora, reconhecendo que destou a maioria das pessoas em reportagem do jornal Versun. Não à toa, muitos convidados se chocam quando entram na sua casa. Miss Pink, como é chamada pelos alunos, curte flamingos e a pantera é a cor-de-rosa. Comparações com a Barbie, atualmente, não são raras. Aos 19 anos, a Suíça não abriu mão dos últimos artigos que não eram rosa na sua vida: as calças jeans. Minhas amigas acharam que era só uma fase que ela passaria, recorda. Não passou. A vida de Jasmine está cada vez mais rosa. Aliás, né? É, quem gosta muito é, de rosa é a Dripaz, <laughs> né? A Dripaz, a youtuber, né? Que fala da, da vida dos, dos youtubers e tal, né? E dos, e dos ídolos, né? Do YouTube, né? Agora, e, quem, e, um outro, e uma outra pessoa que gosta da cor rosa é uma personagem, né? É a Doroteia, da Turma da Cultura. Aliás, Quintal da Cultura, corrigindo, Quintal da Cultura. A personagem Doroteia, conhecida como Dorô, é. É o último do Jornal André Mourinho Jornal cheio de notícias até o fim Novo Viagra chamado Katon Cientista japonês descobre Novo Viagra feminino O produto é conhecido pelo japonês Pelo nome de Katon Quando você dá o Katon Para a mulher Diz o japonês Mulher fica alegre Carinhosa, bondosa Não? Te beija, abraça o dia inteiro a noite inteirinha. Dia inteiro e noite inteirinha. Não dá sossego. Ela quer transar. Quantas vezes você aguenta? Te chama, meu amor. Minha vida. Te adoro. Te amo. Aí perguntava para o japonês. Puxa, mas esse produto é fantástico para si mesmo? Sim, sim, sim. Garantido, não? Respondeu o japonês. Funciona muito, mesmo. Não falha nunca. Perguntaram novamente ao Japa. Mas o nome é mesmo? Caton? Sim, Caton. Caton de crédito. E com essa eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O jornal André Mourinho, edição, de segunda-feira, 14 de setembro de 2020. Fica por aqui. Um super beijo bem gostoso para vocês. <laughs> Um forte abraço e até a edição de terça-feira, 15 de setembro de 2020, se Deus quiser e os anjos do se Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia na vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, ah, papai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande Criador. Fui.